começando mais um Vida Autêntica com o Thiagão. Thiagão, a galera tava perguntando o que que você era meu, velho. Você é algum parente meu? Nós somos irmãos de mãe diferente. É, tipo, esse Thiagão é um amigão meu. E hoje a gente vai patinar no gelo, galera. Ó, tá ali atrás. E eu já tinha patinado uma vez num vlog quando eu fui pra São Paulo. Então eu já tenho mais ou menos as manhas, né, Doritz? É, uma vez que ele foi no shopping, então eu botei, né? É, eu não lembro, mas tipo assim... A parte mais difícil é pegar o controle, depois que eu pegar, galera, eu vou até dar uma pirueta. Desafio? Desafio. Desafio? Desafio. Não, calma. Pirueta? Se eu der um pulo girando, é um like, ok, galera? Lá no... Ah, chegou o outro, velho. O cara... Caralho. Chega, velho. O cara corre assim. Mas é isso, galera. Vamos lá e vem comigo. Vem comigo. Thank you.
galera, vai ser o juiz. Então aqui vai ser a linha de chegada, hein, galera. Olha o tamanho da pista. Ó, a gente vai sair lá na frente, tá? Não, tem a partida daqui, ó. Aí a chegada é aqui. Desesperado, ele já foi lá no final, vamos lá. Aí Cauê, qual que é o nome que a gente vai dar para aqueles dois competidores ali? Vai ser o Mano Dodô. Quem e com... o Mano TT. Mano Dodô e Mano TT. Quem você vota? Eu voto no meu irmão é mais rápido. Ah. Que eu não caia com essa câmera na mão, mas vamos que vamos, vai! Nossa, a menina acabou de tomar um tombo ali. Vai tirar no gelo, não é difícil. É fácil, tipo assim, se você tiver já andado de patins, você conhece, você, fica mais fácil pra você andar, Braga. O esquema aqui é a coisa mais difícil pra você aprender, é conseguir equilíbrio. Porque os seus pés, você tem que jogar um pé logo em seguida o outro, ó. Espero que tenha filmado, mas beleza. Uou, já tô andando bem, galera.
gente que não aguentou, pediu arrego. O cara conseguiu suar no gelo, hein? Suar no gelo. Ó, galera, o negócio é que dói a perna, o pé, quer dizer. Tô até com medo de dar um galo aqui. Galo não, calo, né? Mas patinar no gelo é sempre bom. Cauê, segunda vez que patina, não sai. Cauê, mostra as habilidades aí, vai. Vamos lá. Cauê não é fraco, galera. Eu não aguentei porque meu pé tava...